Olha o professor Chamusca. Olha o preparador físico Roger Caé. Que eles fizeram questão que eu voltasse. Me ligaram. E disse que eu era importante pro clube. Por que você disse que Deus ajude? Porque só eu sei o que eu passei. No Santos? Só eu sei o que eu passei. O que eu fui humilhado. O que minha família passou comigo. Críticas em cima de críticas. Sem conhecer a minha história, sem conhecer a minha vida. E eu fui um cara que sempre batalhei pra conquistar as minhas coisas. Nunca cheguei lá em cima, pisando em cima de ninguém. Mas Deus é justo. E hoje Ele me abençoou, me proporcionou mais uma vez. E ser campeão, ser bicampeão. E estou muito feliz por isso. Só tenho a agradecer ao Ceará. E qual foi? O futebol que a gente não sabe explicar. Eu não estava esperando, vou ser sincero. O Hernanes vinha bem. Vem bem, é um cara caro, joga muito. Questão de lateral esquerdo, o Ceará está muito bem servido. Eu não esperava. Mas já os professores da música conhecem o elenco, sabe das necessidades de cada jogador para cada jogo. E se ele me escolheu, ele sabia que eu estava capacitado para isso. Mesmo não vindo jogando, ele me abençoou e me proporcionou essa oportunidade. Agradeço a ele. Agradeço ao Hernandes, ao Carioca, que entenderam e me apoiaram até o fim. Obrigado.